been taught, you've been told. Don't blink, don't run. Don't turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dark. Olá pessoal do canal Maravilhas do Nordeste, estamos chegando aqui em Terezinha, Pernambuco. É isso aí, na cidade de Terezinha, Pernambuco. Hoje é domingo 17 de novembro de 2024. Vamos dar um giro aqui por algumas ruas e até lá no centro da cidade, onde está acontecendo a Feira Livre hoje de Terezinha, Pernambuco. Então já fique por aí, deixando o like, compartilhando. Sintam-se todos abraçados. Isso aí, o nosso amigo aí, o Manuel, aí do Paraná, um abraço, Manuel. Estamos aqui em Terezinha, Manuel. E o José Aparecido também, é isso aí. Pessoal que ainda não é inscrito no canal, se inscreva, ative o sininho das notificações. E você que é inscrito, se torne membro do canal Maravilhas do Nordeste. Seja um dos patrocinadores, colaboradores do canal Maravilhas do Nordeste, pessoal. É isso aí. Estamos em Terezinha, Pernambuco. No agreste de Pernambuco, né? Agreste pernambucano, a pouco mais de 7, 8 quilômetros de Brejão, entre Brejão e Bom Conselho. A todos os inscritos do canal, sintam-se todos abraçados. Estamos chegando aqui na Praça Central de Terezinha. Olha aí, pessoal, estamos aqui na Praça Central de Terezinha, Pernambuco. Isso aí, ó. Uma linda praça, bem organizada. É isso aí, pessoal, você junto com a gente, canal Maravilha do Nordeste, aqui em Terezinha, Pernambuco, agreste pernambucano. O pessoal vai deixando o like aí, compartilhando aí com os amigos e familiares. Você não conhece Terezinha, está conhecendo agora junto com a gente, né? Na Praça Central de Terezinha, Pernambuco. Vamos dar um girar ali pela Feira Livre. Essa a gente encontra o nosso amigo galego, né? Galego das Sandálias. Estamos chegando aqui na feira, pessoal. Olha aí, pessoal. Visualizamos lá o nosso amigo galego das Sandálias, está ali. Um abraço a todos os nossos patrocinadores do canal Maravilha do Nordeste. Isso aí, gente. Um abraço, Beto. Todos os seus familiares aí em São Paulo. Olha o nosso amigo galego das sandálias de Brejão. Agora você é galego das sandálias de Bom Conselho de Terezinha, não é de Brejão mais não. E aí, meu bom dia, meu patrão. Como é que tá? Bom tudo dia. Bonzinho? E aí, papo, tudo bem? Primeira tudo qualidade. Vamos aqui, hein? Vamos por aqui. Terezinha aí, ó. A gente demorou, mas chegou. Chegou aí, ó. Tá vendo aí? Eita, Fábio, gente. Opa! Aí, opa, rapaz, tudo bonzinho? Não, Juninho. Primeirinha. Eu sei quem você, viu? Muito bem, obrigado, viu? Viu? Valeu, obrigado. Vai gravar agora, né? Já tô gravando já. Oxe, já é! Primeira, meu patrão. Valeu, valeu, um abraço. É isso aí, ó. Galego das sandálias de Bom Conselho. É nóis, estão aqui. A variedade de sandália melhorou agora pro Galego Chinelo. Quem fabrica mil papo hora, hein? E 10 reais. Eita! O pessoal de Brejão aí, ó. Um abraço aí pra todos eles aí do distrito. Se precisar, entra aí em contato com Galego 981-524988. Ligou, nós leva lá, vamos falar. Exatamente. Um dia pra nós levar lá. O Fernando Tata mandou um abraço pra você. Valeu, Fernando e Tata, meus amigão aí, viu? O galego tá aqui, mas sempre lembrando que vocês aí, gente boa. E disse que tá pra mandar feira Terezinha, é, ô, de Brejão. É, provavelmente. É? É a partir de janeiro. De janeiro. Pronto aí. É isso aí, meu amigão. Gente valeu, boa. Valeu, meu filho. Gente boa, aí sim, hein? Primeira aí, qualidade. Pra cá, minha galera. Olha ele aqui, viu?
Galego do Chinelo tá aqui, ó. Sempre vocês assistem aí, não caem aí. Tá os nossos inscritos do canal sempre perguntam por você, Galego. Um abraço aí pra todos vocês aí, meus amigos aí de São Paulo aí, ó. Vanildo, Beto. Vocês aí, ó. Galego do Chinelo tá aqui em Terezinha, tá achando mais perto. Pegou uma clientela e nós estamos aqui. Onde o Galego chega, tem amizade, graças a Deus. Muito bem, Galego. É isso aí. Valeu, meu amigo. Valeu, Galego. Um abraço. E esse papo é gente boa. Vem de Brejão e veio até o Galego Chinelo. Tá vendo aí? Você procura nós também. Esse é um amigão. Você é que é amigo verdade. Valeu, Galego. Tamo junto. É isso aí, pessoal. Vamos dar um giro aqui pela feira de Terezinha, Pernambuco. Maravilha do Nordeste. Vamos por aqui. Vamos lá, pessoal. Mandando um abraço para nossos patrocinadores do canal. FR Transportes, Roberto, Caetano e Fabiana. Oh, lá em São Paulo, um abraço, são nossos patrocinadores do canal. Maravilha do Nordeste. Tem também SBN Info, Fábio, Adriano e Silva Naide. Um abraço. TV Brejão, a TV do Brejonense, nosso amigo Ricardo. Ricardo Monteiro, Silvio Gomes, o Fabinho também, um abraço. A Gráfica Adesive, em Garanhuns, nosso amigo Adriano. Um abraço. Gráfica Adesive, um abraço. É isso aí, gente. Estamos aqui em Terezinha, Pernambuco. Vá deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. A gente já percebe aqui uma feira grande, né? Verduras, legumes, frutas. Muita gente, pessoal. Olha aí, ó. Olha aí. Falando na frente ali é o açougue, né? Do municipal. Nós vamos por aqui, a Feira da Verdura. Outra vez que eu vim aqui, não estava tinha muito movimentação. Hoje está bem movimentado. Sim. Vamos por aqui. Olha aí, ó. Abacaxi. Vamos saber o preço do abacaxi aqui em Terezinha. Olha o preço do abacaxi, meu patrão. O preço do abacaxi. 2 por 5. 4 por 10. 4 por 10. Aqui, ó. 10. Olha, 10 por 5, a manguinha, 10 por 5. Esse pessoal de Terezinha. Não é verdade. Valeu aí, gente. 10 manguinhas por 5 reais. Valeu, meu patrão. Obrigado, viu? Isso aí, gente. Na Feira Livre de Terezinha, Pernambuco. Tá deixando o like aí, pessoal. Olha aí, mais verduras. Feijão de corda. Qual o preço do feijão de corda? É 12. 12 reais o quilo de feijão de corda, gente. Olha aí, 12 reais o feijão de corda. Verdinho. Muito bem, obrigado, viu? Isso aí, gente. Você conferindo junto com a gente também aqui, né? A Feira Livre de Terezinha, Pernambuco. Vamos lá. Vou passar aqui nosso amigo Fernando Alves. É, Fernando Alves. Vamos ver se você tá aqui, gente. Nosso amigo Fernando Alves. Mundo Digital, do nosso amigo Fernando Alves. Olha aqui a loja do nosso amigo. Vamos ver se ele está por aqui também. Olha aí, gente. Estamos aqui na loja do nosso amigo Fernando. Fernando Alves, aqui de Terezinha, nosso amigo Fernando. Aqui na loja Mundo Digital. Ele não está, está viajando. Um abraço para ele e toda a família. É isso aí. Você encontra todo o equipamento aqui eletrônico. Você encontra por aqui, viu? Tudo que você precisa tem por aqui com o nosso amigo Fernando Alves aqui. Em Terezinha, Pernambuco. Olha, receptores. Ele é especializado em montagem de antenas, instalações em geral na região, viu? É o nosso amigo Fernando, é isso aí. Um abraço aí, Fernando. Depois a gente conversa, meu patrão. É, mais variedades tem por aqui também. Caixas de som. Olha aí, uma caixa de som. Tem uma aqui bonitona aqui, vamos saber o preço dessa caixa. Qual é o preço dessa caixa aqui, meu patrão? Ah, 350 reais, né? 350. Essa outra aqui? 250, né? É isso aí, gente. É isso aí. Nosso amigo Fernando, um abraço para você, toda a família. Fala aqui com o funcionário dele. Você é funcionário dele, não é isso? Funcionário. É. Tudo bonzinho, meu patrão? Primeira? Pois não, um abraço, viu? Nada, valeu, tchau, tchau. É isso aí, pessoal. Vamos entrar aqui, né? Nessa área aqui que é toda coberta, o pessoal fica vendendo legumes, frutas. Né? E vamos lá, vamos mostrar pra vocês aqui. Olha aí, é toda coberta aqui, espaço. Fica bem protegido aqui do sol, da chuva, né? Um abraço a todos os nossos inscritos do canal. Sintam-se todos abraçados, pessoal. Estamos aqui em Terezinha, Pernambuco, na Feira Livre de Terezinha. Esse vídeo vai ser postado terça-feira, dia
19, pessoal, se vocês quiserem. Dia 19 vocês estarão vendo aqui esse vídeo. Aqui também tem umas lojinhas, pessoal, aqui do lado. As lojas. É isso aí. O nosso amigo lá de Brejão. A esposa dele vindo lá em Brejão, ele vindo por aqui. Meu patrão, bom dia! Epa, tô por aqui, ó. Como é que tá? Tudo bonzinho? Tudo bem, graças a Deus. Viemos hoje aqui fazer um vídeo na feira de Terezinha também. Né? Tudo joinha mesmo? Joinha. Ó, tá vendendo abóbora. Qual é o preço da abóbora? Abóbora é R$7 e essa aqui R$110. É a unidade ou o quilo? Unidade. R$10 uma unidade. Olha, gente, barato. Essa abóbora, qual é ela? Chama abóbora de leite. De leite, né? É. Olha, deve ser boa mesmo essa aí. É boa. Tá certo. Banana, qual o preço? Banana. Essa aqui é R$2,00. Dessa aqui é R$4,00. Aham. Certinho, certinho. Muito bem. Aí o senhor vem daqui nos domingos e sua esposa lá em Brejão? É, eu venho daqui. E ela vem de Brejão. Muito bem. É. Um abraço pro senhor e pra toda a família. Obrigado, viu? Valeu. Esse vídeo vai ser postado terça-feira, viu? Certo. E o de hoje, domingo, é o lá de Brejão. Já tá prontinho, só falta postar. Aí esse aqui vai estar disponível terça-feira. Certo. No canal. Viu? Aí, valeu. Valeu. Olha, eu quero mandar um abraço para pode mandar. Minha irmã que mora lá no sítio, as crianças lá de Iati. Para ela e para minha sobrinha também, as filhas dela. Muito bem, um abraço. Um abraço para cada uma delas lá. E para mim, para o Sergipe, mandar um abraço para ela, minha mãe e meu pai que estão lá também, mandar um abraço para eles. Mandar um abraço para minha esposa lá em Brejão. É isso mesmo. Vendendo na banca dela. Passaste lá? Passei por lá, pertinho. Certo. Viu? Pois é. Muito obrigado, um abraço para toda a família. Amém. Viu? Graças a Deus, está tudo bem, viu? Valeu, valeu, um abraço. Vamos continuar por aqui, vamos dar um giro aqui pela feira. Vamos passar ali, vamos mostrar seu João. O João está logo ali. Está por ali, seu João. Está por ali, seu João, vamos mostrar ele lá. Vamos passar por aqui, gente, vamos mostrar aqui. Opa, vamos dar um giro aqui, ó, gente. Como é? O espaço aqui é todo coberto. Muito bem organizado. Agora vamos aqui para o nosso amigo seu João. Seu João França. Ouvi toda a família. Seu João, bom dia, seu João! Chegamos aqui em Terezinha, seu João, primeiro mesmo. Na medida, seu João. Seu João França que vende feijão, vende verdura, vende farinha. Olha aí, qual é o preço da farinha, seu João? Farinha é R$6. R$6 o quilo da farinha, gente. Tá vendo aí? Farinha boa, farinha de mandioca. É isso aí. É nosso amigo Vitor, tudo bom? Primeira. Opa, rapaz, que joinha. Tamo por aqui. É isso aí, gente. Tamo na Feira Livre de Terezinha, Pernambuco. Vai deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. Olha, é nosso amigo seu Adalto, lá de Brejão. Tudo bom, seu Adalto? Graças a Deus. Que maravilha, não é verdade? Tá bonzinho mesmo. E o ano que vem, vai pra Juazeiro? De Deus que O senhor todo ano viaja para Juazeiro, né? Todo ano. Ah, que maravilha. É uma viagem abençoada. Eita, vontade de voltar lá no Juazeiro também, viu? Vamos lá. Todo ano eu me planejo, mas não dá certo. Mas um dia dá. Um dia dá, se Deus quiser. Quando ele quiser, a gente vai. Né, mestre? Primeirinha. É uma viagem abençoada. É uma maravilhosa viagem para Juazeiro. Um abraço para o senhor e toda a família, viu? Obrigado, pra você também, pra nós todos. Amém, seu Adalto, um abraço. Seu Adalto que é conhecido como Panzeiro, né? Ele mora lá na Medé. Mora na Medé aqui também, de Terezinha, né? É isso aí, valeu, um abraço. Valeu, tchau, tchau. Olha aí, gente, bolo aqui na feira de Terezinha. R$12 o quilo do bolo. Esse aqui, esse bolo ali? Macaxeira, esse aqui? Mandioca, esse daqui. Massa por bacanel, coco, mandioca, leite e milho. Isso. Você vende queijo também? Não, queijo não. Beleza, meu patrão lá. Valeu, obrigado, viu? Nada. É isso aí, gente. É isso aí, pessoal. Vamos saindo aqui dessa área aqui, né, da feira. Vamos pegar essa rua aqui. O pessoal que é de Terezinha aqui conhece, né? Quem já morou aqui, tá em outro lugar, outro estado do Brasil,
com esse negócio. Essa aqui é Terezinha, Pernambuco, gente. E vamos continuar aqui na feira. Vamos lá. Deixando o like, compartilhando com os amigos e familiares. Vai gravando, pode gravar. Agora eu gostei de ver essa feira de Terezinha. É um show, papai. Vem falar com o YouTube aí. É isso aí, pessoal. Um abraço para nosso amigo Giovanni lá de Bom Conselho. Mototáxi, Bom Conselho. Oi, mototáxi, Bom Conselho, Giovanni. É isso aí. Precisou de mototáxi, ligou, chegou. Diga seu número aí, meu patrão. Eu vou mostrar ele aqui, que ele é mototáxi. A pessoa fica conhecendo aqui, ele aqui, ó. 98171-0165. Isso aí. Quer dizer que você trabalha lá em Bom Conselho? Trabalho em Bom Conselho, E nos domingos aqui, Terezinha? Nos domingos eu tô só de boa. Ô, beleza, meu patrão. Valeu. Um abraço. Valeu. Valeu. É isso aí, gente. Nós estamos em Terezinha, Pernambuco. A pedido aí dos nossos inscritos do canal. Vamos voltar aqui falar com o nosso amigo Galego das Sandálias. Ele tá por aqui. Tá aqui atendendo o pessoal. Tá por aqui, olha ele. Chegando aqui mais uma vez aqui na São. Galego, já deu um giro pela feira. Ô, meu amigão. E aí, garoto? Já deu um giro pela feira aí. Já deu um giro? Já. Isso. Bora, meu povo, bora. O Galego Chinelo, hein? De Bom Conselho, direto aqui em Terezinha. Mais um domingão, mulherada. Bora, meu inscrito, amigo. Novidade, vamos conferir, bora? Vamos lá, vamos conferir. E assim, meu amigo, por favor. Agora, meus amigos, 9,99. O homem é. Um homem é espetacular. Isso aí, ó. O homem gosta de ter preço para minhas clientes, amigo. A chinela de homem. Olha aí, de ó. Mulher, hein? Olha. Hoje tá assim, hein? Olha. Variedade de lindas cores, tá vendo aí? Lindas cores, hein? Olha. Temos aqui também as infantil, meu amigo, ó. É, tem aqui, ó. Bora, as infantil aqui, ó. Tem as infantil aí, ó. Tá vendo aí, ó. Temos meia, por favor. As meias também. Mangotinho de braço, ó lá. Olha aí, daí. Os mangotinhos de braço para proteger do sol. E aqui assim, papai. Os chapéus, bonés. É verdade, tudo na promoção. Nosso amigo Galego, das sandálias de Bom Conselho. Olha aqui, ó. Fazendo foto de Brejão, mas ele tá interessado. Tá fazendo foto de Brejão. Bora para Brejão, Galego. Olha aí as meias. Os bonés por aqui. Mais bonés aqui. Mais produtos, nosso amigo Galego é preparado, né, Galego? É isso aí, ó. Mais meia aqui, gente, ó. Chinelinha aqui, ó. Olha aqui que promoção esse daqui, ó. Então, de 3 por 20 reais, hein? Olha. 3 por 20. 3 por 20 aqui, ó. Saldo de chinela, hein? Olha aí, tá Temos vendo? Temos mais aqui, ó. Olha, mangota, hein? Olha. Isso aí, né? Maravilha, maravilha. Pois é, Galego. E junto com o nosso amigo Galego aqui, a gente vai terminando o vídeo. Isso aí, meu amigo. Mas a gente vai vir mais vezes aqui em Terezinha, viu? Isso, pode ser. Se Deus quiser, a gente vai vir mais. Viu? Eu acredito que nesses 15 a 21 dias a gente tá vindo aqui em Terezinha novamente. Isso aí, ó. E nós estamos por aqui, gente. Não se esqueça do Galego Chinelo, não, viu? Vocês que precisar de sandália em atacado, eu tenho um precinho bem bonzinho. Quem fabrica seu bem, você quinta, não se quebra. O número é, mais uma vez aí, 981-52-4988. Ligue pra mim se quiser 20 para 30 para 40 para. Procura o Galego do Chinelo do Bom Conselho, viu? Muito bem. É isso aí, meu amigão. É isso aí. E diretamente aqui de Terezinha, junto com o nosso amigo Galego das Sandálias, a gente vai ficando, agradecendo a quem deixou o like, compartilhou, e foi novo no canal que se inscreveu, os inscritos que se tornaram membros do canal, muito obrigado, e seja membro do canal, seja um colaborador, um patrocinador do nosso canal, não é isso? Isso aí é. Então valeu, Galego, um abraço. Valeu, amigo. Fica com Deus aí. Um abraço. Amém. Tchau, tchau, gente. Tchau, tchau. Turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's gone in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside, just stay quiet. Gone to the place where I